Salve rapaziada, como é que vocês estão? Começando um videozão novo no canal e eu tô passando aqui no começo desse vídeo só pra dar um recadinho pra você, hein? Se liga aí. Você tá a fim de ganhar um iPhoneão pra você passar o final de ano aí daquele jeito, lançar umas fotinhas chave aí nas redes, ou se não, o valor de R$ 4.000 em dinheiro direto na sua conta? Rapaziada, primeiro link da descrição, você já vai cair aqui na nossa rifa aí do iPhone 11 ou R$ 4.000 na conta, certo? Os prêmios é do primeiro ao terceiro lugar. E rapaziada, o melhor é o valor, mano. Apenas R$ 10 você pode estar garantindo o seu iPhone 11 ou R$ 4.000 na conta, certo? Lembrando que só ganha quem joga. Então não perde essa chance. Já vai aí no link aí na descrição. Adquire seu número lá. A rapaziada já tá comprando essa rifa aqui. Vai rápido, pelo valor baixo de apenas R$ 10. Então, mano, não perde tempo. Vai no primeiro link da descrição. Adquira seu número e boa sorte. E ó, esse iPhone não vai ser seu, meu parceiro. Perde a chance não. Primeiro link da descrição. Adquira seu número na rifa e tamo junto. Meu iPhone é black, nós é preto nessa p. Tamo com os moleque que é preto e que se. Cartão sem limite, o limite que se exploda. Cê tem castão dourado, eu escolhi brancas loiras. As morenas que gosta quer fazer. Agora você não volta, mas essa mina é louca. E o mais impressionante é que eu nem com essa moça. Hoje na favela o bailão vai focar. Salve rapaziada, começando um vídeo novo, moleque. Naquele pique de sempre. Online nas entreguinhas, tá ligado? É isso, não é inscrito na bagaça aí, já se inscreve, certo, meus parceiros? E adiantar pra vocês aí, ó, que a rifa que tá rolando do iPhone 11 ou R$ 4.000 na conta está no primeiro link da descrição, certo? Dá aquela atençãozinha lá, por apenas R$ 10 pode ganhar um iPhoneco 0 km. Ou senão você pode escolher também R$ 4.000 na sua conta, certo? Rifa aí com 3 chances de ganhar. Vale a pena demais estar arriscando sua sorte aí por apenas R$ 10. Certo, seus loucos? Primeiro link da descrição, mano. Dá aquela atençãozinha lá. Nossa, deve estar mó barulho de vento aí, né, rapaziada? O bagulho tá ventando bem, hein, mano. E aquele na lombada. Aqui é de lei, né? Foi feio, foi feio. Pronto, aí sim, ó. Um tapa só que fala. Só grauzinho. Ô cachorro, quer um guincho aí, mano? Oi? Quer um guincho aí? Acabou o gás, é? Não, não vazou, não. Gásinho aqui, ó. Ah, zoou mesmo? Zoou, travou. Puta, fica lá embaixo. Nem no tranco ela ligou? Não, porque dá um tranco, aí ele dá um chupapo da porra pra trás. Não, mas tipo com ele pra cima? Mesmo, ele volta. Puta, você tá indo pra onde, mano? Vou pro rabido da linha, tá sendo por aqui mesmo. Ah, então vamos aí, eu te deixo lá, cara. É foda no meio das entreguinhas. A última? Aí, vamos aí, vamos aí. Eita porra. Caralho, bem na última da noite é foda. Ajudar o parceiro, né, rapaz? Empurrar ele até o Habib's lá. Quebrou mesmo o pezinho de ligar. Vou empurrar ele até o Habib's lá. É louco, família. Sempre que eu vejo uns bagulho desse, eu fico pensando se fosse eu no BO, tá ligado? Aí eu sempre procuro ajudar, mano. Deixar ele lá no trampo dele lá.
Beleza, já passa no meio, cachorro. Ih, aí azedou. Ele veio um maluco pra 300, assim, um pezinho dele era maior do que eu. É? A moto dele, ele foi na chuva, ele foi pela porrada, mano. A moto não pegava cheio de ninguém. Vixe! Álcool, se tiver frio ainda, então aí lascou. Aí ele corre mais alto que cheio ele. Mas ele tava com as pernas do carro de novo. É. Nossa, trezentona ainda é pesada, hein? Esses bagulho é foda, é bom dar uma atenção que nunca sabe quando é você, né, mano? Que vai estar precisando. Já era, é nóis, mano. Tamo junto, pai. Tá ligado, rapaziada? É o que eu falei, mano. Sempre que eu vejo, eu gosto de dar uma atenção, tá ligado? Quando os caras tá num BO assim. Porque nunca se sabe, né, mano? O dia de amanhã. Amanhã pode ser eu empurrando a moto aqui, ó. E esse mesmo cara esteja passando com a moto dele boa, tá ligado? Não que eu faça os bagulho querendo algo em troca. Mas tá ligado, mano, é sempre bom, sei lá, eu faço esses bagulho e fico com a consciência limpa, tá ligado? Se eu passasse por ele ali, visse ele empurrando o bagulho e metesse marcha, eu não ia, tipo, ir embora com a consciência limpa, tá ligado? Esse bagulho é louco, é o bagulho meu assim, tá ligado? Eu sou assim e já era. Família, então é isso aí, mano. Eu já vou finalizar o vídeo já. Acho que não ficou um vídeo muito grande. Porque as entreguinhas não estralou muito hoje, não. Acho que foi mais tranquilo, tá ligado? E aí. Já tô indo pra casa já. Graças a Deus, mais uma noite de trampo. E é nóis, vamos meter marcha. Mandar aquele de terceira. É. Apertei o freio muito forte. Certo, mano? E é aquela velha história, né? Se gostou do vídeo, não se esquece de clicar em gostei. Deixar seu comentário, se inscrever no canal se não for inscrito. E tamo junto, seus loucos. E até o próximo videozão. Mandar não, que o farol fechou e aqui tem radar. Certo? Eu fui!